como já entra aí, ó. Ele já chega na febre, ó. Ele já chega na febre. Porra, e eu sonhei. Eu tava aqui assim do mato. Você não é contar. Tô falando sério, cara. Se me derrubar, eu pago 1000 flexões agora. E aí, professor, como é que tá? Beleza aí. Sem atraso hoje, viu aí? Tô cada vez melhorando mais, né? Vim do treino, já treinei. Já treinou? Tá. Nem terminei o treino todo pra não atrasar. Você foi direto treino pra cá? Foi. Eu mudei, não, a gente fez a estratégia antes de lutar e treinar. Não gostei. Aí hoje eu inverti. Fui treinar e tô aqui. Eu acho que aí fica melhor, porque fica com parte de cardio. E eu já venho no clima. Fechou. Entendeu? Aí a gente vai testar. E se eu não vou aguentar, a gente dá um quadro. Muda de novo. Isso aí. Show? Bora! Vamos nós. Ah, o professor acabou de perguntar. E teu irmão, o que é que ficou? Mandou a mensagem e fez. Hoje eu vou abortar a missão. Estou destruído. Porra, ele não fez nada, né? Pra você ver. Mandou pra frente e pra trás. Com uma foco e determinação. Porque eu tô com um peso gigantesco aqui. Eu tô com uma coluna que não ando. E estamos aí, né? Pra fazer história. Ô, oh, sabe quem tava hoje na academia? O rei. Já intimidei. Cheguei aqui assim, eu digo, pô, aí fiquei tirando onda com ele. Tá aí no vídeo do vídeo de hoje. Tô no murro logo? Faz o que o seu coração mandar. Um metro de distância. Então hoje é nosso segundo treino. Aquele de reconhecimento e o segundo treino. Mesmo. Hoje é o segundo treino mesmo. O segundo treino de série hoje. Então vai na cronologia, a gente vai fazer acompanhamento completo, tá? Aí acompanha tudo. Fechou? Já segue o Pablo aí nas redes sociais aqui, o clube dele, né? O clube. Fechou? Pra você acompanhar, se for de perto aí, a galera vai gostar pra caralho e só bora. Sem muito mimimi, só fight, viu, Igor? Olha, tá animado o homem. Hã? É. Não, tô só, né? Hã? Hã? I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around. Conseguiu chegar atrasado, aê! Whispers all around, say she has a reputation. Tipo, tá aqui, ó. Eu tô aqui, né? Aí eu, vamos dizer, pá, pra me dar ali. Pra outra mão? Sempre é o... Um movimento. Pá. Não. Um movimento prepara o outro. Presta atenção. Eu te ensinei que esse giro aqui prepara pra bater essa mão. E ao mesmo tempo eu te ensinei que esse giro é o movimento pra bater com essa. Então presta atenção. Vou bater a direita. Bati a direita. E a esquerda? É só voltar a direita. E agora é só voltar à direita. Esquerda, direita, esquerda, direita, direita, esquerda, direita, esquerda, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda. Não, não. Muito perigoso, fluido. Descansa. Pegou? É. Difícil. Foi um desses, né? Foi. No começo é o seguinte, Igor. Você tá muito preocupado em, na execução. Então, tipo, depois que fica automático, tu, aí você vai indo. Tu, entendeu? Eu tô bugando muito pro lado de cá. Esse lado aqui tá legal. O esquerdo, esse aqui. Eu acho. Entendi. Esse não, esse lado pra cá tá ruim mesmo. Aí esse outro aqui eu tô bugando. Comparado ao outro assim, isso. Tá diferente mesmo. Legalmente falando, né? She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys there can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna... Agora, presta atenção, olha que doido. Vai fazer esse avanço rápido. Um esquiva. Olha aqui, ó. Tu fez. Um, dois. Postura. Agora eu quero. Um, dois, volta. Olha aqui, olha aqui. Um, dois. Um, dois. Pra frente só. Pra frente, tira a cabeça pro lado. Um, dois. O corpo não mexe, é só o jogo de cintura. Levemente o tronco. Isso. Então aqui, ó. E avança, ganha distância. Ó, dá um passo pra trás. Vai de novo. Um. Ah, quando tá indo, vai abaixando, ó. Então, ó. Um, dois. Volta, agora pra trás. Pra frente. Atrás. Não faz isso. Lembra que eu falei? Isso aqui. Lembra da luta do Anderson Silva? Que foi no mercado? Ele fez isso aqui, exagerou. Naquele movimento. Aí o cara falou: leva isso com ele. Não, eu quero ter recurso pra poder. É, eu ia passar.
Exatamente. Então, sincroniza. Eu de novo, a passada pra trás tá ruim. O que tá ruim? É porque vai de acordo com o teu corpo. Não, presta atenção. O que tá ruim? Não é isso, joga o ombro de trás pra frente. Ó, vou achar o ombro da frente, pra frente, pra frente, pra frente. E aí eu tiro o capim. Isso! Pra cá ficou muito bom. É, esse lado aqui tá legal, esse aqui tá doendo muito a bomba. Quatro, dois lados, caralho. Entendeu? Só que eu quero que tu ganhe. Não é o câncer, então de novo, vamos aí devagar, tá? Eu faço fundo e tu avança. De novo. Bom! Agora recua. Boa, cavalo. Vai. Faz devagar agora. Olha o que eu tô fazendo. Calma. O que acontece? Minha lombar tá sobrecarregada pelo peso, certo? Do lado esquerdo não tá tão inflamada como do lado direito. Então, do lado esquerdo, ó, não vai. Simples. Sempre que eu tô fazendo o meu limite que o professor tá falando. É só uma caidinha, só que tá com os pés paralelos. É só um. Ó, isso, pra cá tá vendo força. Olha aqui, tá vendo força. Agora eu quero força. Na hora, vai precisar ser explosivo. Força e velocidade. Agora não, agora é. Agora precisa desenvolver a técnica. Vai, continua. Um, dois, na frente. E aí não sou tão, né? Não, quero só isso aqui agora. Um, dois. E pra trás também, ó. Um, dois. I spit raps like a heart attack. Fast fatal heart impact. Past painful scars, in fact I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact don't ask. Grab reactions, jacked attack with every word. Then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a peace now, y'all can rest in peace. Now you're dead to me, so peace out. Remember you're discreet. Agora é hora da cervejinha, né? Agora é hora da cervejinha, né? Deus o livre. Agora vai tudo ali pra lagoa, eu vou tomar uma cervejinha com minha batata frita. Não. Olha que tá na dieta aqui pra lutar, tá louco pra comer uma batata frita. Tudo que quer comer uma batata frita e um bolo. Bora, Rainha. O que mais pega na dieta? Salgado ou doce? Pô, obrigado. É muita pessoa, eu sou do salgado. Tu é do salgado? É, eu sou do doce. E tu? Ele é da vida, tá sem vida, ele? Rapaz, tá sem vida. Eu não suporto mais. Eu cheguei no limite. Essa alma saiu do corpo. Essa situação é qualquer coisa de caminho que você comia. Tá o zóio aqui, ó. Analisado? Ele deu um direto ali. Mais um pra conta. Mais um. Eu viajo hoje pra São Paulo. Então, domingo eu volto. Aí segunda, a gente retoma. Não, mas e vai pra São Paulo, tipo, tem tarefa pra fazer. Não, vou fazer. Vou mandar a vídeo aula pra executar no mínimo 40 minutos. Você vai fazer 100%, compromisso 100%. Não, tá. Obrigado, bom, a gente vê. Continua assim. Tamo junto, rapaziada. Tá, a gente vai mais um treino. Segundo, terceiro. Não sei nem que dia é hoje, amor.